Ubuntu, né? Que é o Ubuntu com LXT. Não, não é LXDE mais, é LXQT. Aqui a parte de login bem bonita, né? Tem esse beija-florzinho aqui. Opa, não é a beija-flor de Nilópolis, não. Na escola de samba, não. Até porque eu sou estação primeira de Mangueira lá. Então vamos logar aqui no Lubuntu. Vamos ver o que o Lubuntu entrega aqui pra gente. Pronto, essa aqui é a área de trabalho aí do Lubuntu, né? Com o LXQT. Temos aqui o íconezinho do beija-flor. Temos como se fosse um mar aqui, né, nesse desenho, como se fosse um céu aqui, meio noite, meio escuro, alguma coisa assim. Ou às vezes não é nada disso, eu que estou interpretando essa arte desse jeito e tá bom, né? No painel inferior aqui, temos quatro áreas de trabalho aqui, caso você precise trabalhar com diversas áreas de trabalho diferentes. Então, eis aqui a utilização no Lubuntu, que já vem com as quatro ativas. Temos aqui o gerenciador de arquivos, o PCMANFMQT ou PacmanFM. Temos aqui o Firefox e aqui para exibir a área de trabalho, caso você esteja com várias coisas abertas. E caso você tenha um HD externo, um pendrive, vai aparecer por aqui. A parte de volume está aqui. Aqui... eu acho que essa parte aqui, aquele negócio de copia e cola, né, que ele gerencia e tudo mais, se eu não estou enganado, eu acho que é isso. Aqui a parte de rede, ele mostra aqui como conectado pela Ethernet, né, pelo cabo de rede. E aqui a parte do calendário, aí, mostrando tudo diferente, aqui ó, vermelho, domingo, sábado e por aí vai. Nós temos quatro ícones por padrão aqui na área de trabalho, um que me dá acesso ao computador, a lixeira, rede, caso eu tenha aí algum servidor em rede, eu posso acessar por aqui, com certeza ele já deve estar com Samba configurado. Não é esse Samba, é o Samba para você conectar outros servidores, tá? E nós temos aqui o Hiker Linux, a minha home, que vai abrir aqui o PacmanFM, PC, não, o PCFM. Aqui os diversos ícones, até que ele vem com uma partezinha de ícones aí bonitinho e tal, só que eu colocaria um tema dark aqui para ficar melhor. Caramba, essa parte de aplicações aqui lembra o que tem o macOS, cara. Então eu acho que você consegue desinstalar um programa por aqui, só que é lógico, isso aqui tudo vem com o sistema, eu não sou maluco de tentar desinstalar esses, mas legal. E aqui eu posso clicar, acho que ele vai lançar a aplicação por aqui, é isso? É, ele lança. Você consegue lançar o aplicativo por aqui. Beleza, fechar aqui também. Vamos vir aqui no menu da Beija-Flor. Temos aqui a cerca do LXQT, temos aqui preferências. As preferências aqui para adicionar drives vai levar com certeza aquela partezinha de drives do Ubuntu. É isso mesmo, vai levar lá naquela partezinha de drives. Tá, já fomos aqui em preferências, definições do LXQT, e aqui temos diversas definições. Ele vem com os aplicativos de configurações todos separados igual do XFCE, mas se você clicar aqui em central de configurações, você tem tudo junto aqui para facilitar a sua visualização e para você conseguir mexer melhor aqui. Vamos ver as opções que ele tem de aparência. Aqui temos o tema dos ícones, ó, você pode colocar um Windows, Fusion. Você pode mexer aqui mais algumas coisas, tema do... Cara, eu achei esse tema estranho, eu já vi o LXQT em outras distribuições, como por exemplo no Endeavor OS, cara, ele é muito bonito lá. E aqui ele tá bem basicão. Então é isso, não vou mexer muito nisso aqui agora não, mas se você quiser customizar aí, você pode mexer aqui sem problema, ó. Tema GTK2, tema GTK3, dá pra mexer em várias coisas aqui. Questão de brilho. Cara, o LXQT ele é voltado para máquinas também que precisam aí de pouco recurso e tal. Tem um processador antigo, uma placa gráfica antiga, tem pouca memória RAM. Eu tenho esse terminalzinho aqui, né? Eu acabei de ver
Ele tem um terminal suspenso aqui, ó. Deve ter, ó, um atalho aqui. Com F12 eu posso abrir esse atalho aqui, ó. Então F12 eu já lanço esse atalho aqui. Bom, vindo aqui com esse comando free-h, ele está consumindo aí 383 megas de RAM dos 4 GB. Kernel Linux aí, esse aqui foi compilado no dia 7 de outubro. Ele já vem com o NeoFetch instalado. Normalmente a gente vê um LXQT com uma cor assim, com um pouco de, mais de blur e tal. Aí você clica aqui, isso aqui tá meio transparente. Mas a galera aí do Ubuntu entregou esse Lubuntu aqui bem basicão mesmo, né? Eu lembro que de alguns sistemas eu já vi isso aqui com transparente, isso aqui também. Então ele fica mais bonito. Galera do Ubuntu não, empacotou, pá, toma isso aí, tá funcionando e tá bom. Então é isso, esse aqui é o Lubuntu. Voltado aí para máquinas com poucos recursos.